necessário, manuseie pela alça e nunca toque no tecido. Elas devem cobrir nariz e boca, juntos contra o coronavírus. Thank you.
R$5. Temos películas de todos os modelos por apenas R$5. Coloque uma hora, película de vídeo, R$5. Temos películas de todos os modelos por apenas R$5. Vamos falar lá, vou esperar aqui. Você acha? Você imagina um pai com dois filhos? Quatro pares de meia, 10 de 6, 4 de meia, até 15. 4 pares de meia, 10 de 6, 4 de meia, até 15. 4 pares de meia, 10 de 6, 4 de meia, até 15.
12:30, pra catar de 6:10. 12:30, chega, meia hora da casa. 12:30. Nossa, limusinho, gabadinho. Com muito pouco, mas com muito pouco você calça. Vai conferir a oferta, a promoção. Eu não brinco aqui, nem aproveitar o que estava saindo, porque não está por fora, porque está por fora.